yesterday. Looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I might have been and I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, I yesterday can suddenly. Why she had to go, I don't know, she didn't say. Why is that something wrong? Now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, wish you didn't say. Why said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Yesterday, I believe in yesterday. Muito obrigada. Que lindo! Na voz da doce Nicole, a gente começa mais um Rede de Olhares aqui pela UXTV. Nós que somos um canal de identidade e parceiros do canal Futura. Hoje é dia de agradecer. E começa comigo. Eu agradeço a você que nos acompanha diariamente pela UXTV. Um muito obrigada também a toda a equipe que faz esse programa acontecer todos os dias. Um muito obrigada também a todas as coisas que acontecem no dia a dia, as coisas ruins, as coisas boas, que nos fazem crescer e amadurecer. Afinal, hoje é dia de dizer muito obrigada. E a gente vai conversar um pouquinho com a Nicole. Nicole, ó, pega aqui o microfone. Nicole, que idade que tu tem? 11. 11 anos. E tu canta desde quando? Desde que eu tinha 7 anos. 7 anos? Tu cantava no chuveiro também? É assim. Tá, com 3 anos eu já cantava umas músicas de criança, né? Uhum. E depois eu comecei a cantar na igreja e sabe como é que foi? Foi assim, eu ouvi uma música, né? Perto da minha casa, né? Uhum. Porque perto da minha casa tem uma igreja, né? Uhum. Que canta só na sexta e no domingo, né? E daí, é assim, eu perguntei pra mãe... Mãe, de onde é que tá vindo essa música de igreja? Ela disse assim, é numa igreja aqui perto da nossa casa. Então daí eu disse assim, então eu já escolhi um hino pra mim cantar. Daí eu fui lá, cantei na igreja e todo mundo começou a chorar e se emocionou. Ah, muito bem. A gente já se emocionou tu cantando aqui. Depois eu vou conversar um pouquinho a mais. A Carol vai pegar o microfone. Depois eu converso um pouquinho mais, a gente vai te escutar mais. Quero conversar com a prof, a Mirta. Tudo bem, Mirta? Tudo Seja bem, bem-vinda obrigada. Mais uma vez no Rede de Olhares. Muito obrigada, é um prazer estar aqui novamente. Mirta, obrigada. A Nicole, ela frequenta a Padev. Isso. Ela tem 100% de não visão, ela não enxerga 100%. Não, ela não enxerga. Não enxerga. E como é que é trabalhar com ela? Olha, trabalhar com ela é muito bom. Eu costumo dizer sempre que
trabalhar com o deficiente, mais especificamente o deficiente visual, porque eu trabalho com deficiente visual e múltiplos também, né? E é sempre uma alegria, e além de ser uma alegria trabalhar com ela, porque deu para perceber, ela é muito cheia de energia, otimismo. Ela tem muito otimismo. Volney, o que que tu agradece hoje? Acho que o agradecer é o desprendimento de nós como seres humanos, né? Eu acho que toda vez que nós agradecemos, nós nos tornamos mais leves. Nós nos destituímos de uma armadura medieval e nos tornamos mais dóceis para com relação à vida. Acho que eu comecei agradecendo o fato de ser um ser único, exclusivo no universo. Eu acho, assim, que só é possível a gente construir conhecimento porque a gente consegue ter essa interação, né, com o outro. Então, através da linguagem, que não precisa ser somente a linguagem oral, né, mas que nós, seres humanos, temos essa capacidade. Então, eu gostaria de agradecer por isso, então, pelas pessoas que me rodeiam. Eu agradeço a vida que é tudo isso que eles falaram. É, que é a possibilidade de compartilhar, de estar com o próximo, que é esse grande presente que a gente tem, né? De poder acordar todos os dias, como o Volney falou, de respirar e de poder ver essas experiências, aprender, trocar. É a vida que nos permite isso, a gente tem que agradecer a vida. Na verdade, foram os Pilgrims, né? Eles saíram da Inglaterra por questões religiosas. Eles não se sentiam livres, né? Para mostrar, para partilhar as crenças deles. E aí eles acabaram, então, fugindo para a Holanda, e lá eles ficaram durante 12 anos. Mas também não se identificaram, né, pelos costumes, né, enfim, eles não sentiam a liberdade de praticar a religião deles. E aí eles trabalharam, então, durante 7 anos, aproximadamente, e em troca eles conseguiram, então, o transporte para... ir para os Estados Unidos, né? Então, eles foram no primeiro navio, digamos assim, que é o Mayflower, e aí foram mais ou menos 102 pessoas, mais ou menos, né? E ao longo, né, do primeiro ano que eles estiveram lá, eles, mais da metade dessas pessoas não conseguiram sobreviver, né? Por causa do frio intenso, por causa da alimentação, que não era abundante, né? Enfim, por causa de todas as dificuldades, né? Mas aí eles tiveram algumas ajudas, né? E, inclusive de nativos, né? E aí eles conseguiram, então, superar esse primeiro ano. E aí, depois da colheita, eles, então, resolvem agradecer, porque são bastante religiosos, né? E junto com esses índios, eles fazem, então, uma ceia, né? Uhum. Tem umas imagens sendo exibidas. Exatamente. Então, assim, é muito comemorado o Thanksgiving, né, nos Estados Unidos. O nosso colégio, há 3 anos, comemora a Festa de Ação de Graças. A gente trouxe e a gente explica para os alunos que não faz parte da nossa cultura, como a professora Lisiane estava contando, né? A gente conta isso que é dos Estados Unidos e do Canadá. Mas a gente aproveita a oportunidade dessa data de agradecer para, junto com os nossos alunos, refletir sobre o ano. Então, a gente até compara, o ano letivo ele é dividido em bimestres. A cada final de bimestre, a gente recebe o boletim onde a gente vê o nosso resultado escolar, né? Uhum. Então, a Festa de Ação de Graças, no final do ano, comparando a uma lavoura, seria o período da gente olhar a nossa colheita. São todos os nossos projetos, todas as nossas experiências familiares, todas as nossas vivências. E como faz parte da escola a gente trabalhar as palavrinhas mágicas, o agradecer, faz parte da construção da pessoa, nós incorporamos essa festa ao nosso calendário, ao nosso roteiro, e a gente tem vivido isso e a gente tem percebido as famílias aderindo e aprovando esse projeto. Júlia, o que que tu escreveu na bandeira? Eu escrevi que eu agradeço por tudo que eu tenho na minha vida e pelo ótimo estudo que eu tô tendo hoje. Muito bem, passa para tua colega. O teu nome? Clara. Clara. E tu, Clara, o que é que tu escreveu na bandeirinha? Eu escrevi que o ano de 2013
se passou com muita paz e amor e que o e do 2014 seja igual. Muito bem. A tua colega? Mariana, não. Não. Marina. Marina, quase. Marina, e você? Eu agradeci que meus avós me levaram para Nova York e para New Jersey esse ano e foi muito divertido e agradeci isso. Muito bem, obrigada. Vamos passar aqui. Isabela, e você? Pode ir bem pertinho do microfone. O que que tu agradeceu? Eu agradeço a saúde, a família e o amor. Muito bem. O nome? Manuela. Manuela, e você? Eu agradeço a família, a saúde e o trabalho. Muito bem. Tu já trabalha? O teu nome? Laura. Laura. Eu agradeço pela nossa família, pelas nossas coletas e pela gente aprender a escrever, a ler e pelo nosso amor. Muito bem. E você? Agradece o quê? Pela nossa família. E o teu colega? Ah, e o teu nome, tu? Lívia. Lívia, muito bem, Lívia. E você? Meu nome é Felipe e eu agradeço por ter viajado para os Estados Unidos. Muito bem. E você? Meu nome é Afonso e eu agradeço pela oportunidade de sempre ter... de sempre ocorrer coisas na nossa vida que não é de tanto valor para a gente, só que eu agradeço a possibilidade de poder aprender com elas e sempre ficar melhorando a cada dia. Muito bem. E você? Sou o Arthur. Tá. E eu agradeço por onde e com quem eu moro. Ah, muito bem. Tu quer segurar para o teu coleguinho? Pode ser. E você, como é que é o teu nome? Eu agradeci. Cauê. O teu nome? Eu agradeci minha cirurgia e minha família. Muito bem. Você é a mãe? Então já fala comigo. Eu agradeço muito a cirurgia, que foi um sucesso do Cauê. Como é que é o teu nome? Morgane. Morgane, por que é importante agradecer? Primeiro a Deus, né? Primeiro, sobretudo a Deus. E juntando o que a Fabrícia disse, a vida, né? Na verdade, para cada um ele pode provocar um sentimento diferente, né? E com intensidade diferente também. Mas sim, no momento em que eu sinto amor, eu transmito isso para o meu colega, né, para a pessoa que está do meu lado, e se ela estiver aberta, ela vai sentir, ela vai receber e vai passar adiante. É como se fosse um efeito dominó, né? Quando tem todos os dominós, aquilo que eu desejo, aquilo que eu faço com o dominó seguinte, vai passando para o outro. E você agradece o quê? Em primeiro lugar, agradeço a Deus por ter mandado essas crianças maravilhosas, principalmente a Nicole, que ensina cada dia, né? Ela tá agradecendo. A gente só tem a aprender com ela. Essa música é uma homenagem à minha avó Zenaida. Nem mesmo o mar.
você. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você. A gente agradecer? É muito importante, é um sinal de respeito. A gente tem sempre que agradecer quando alguém faz algo pra gente, né? Com que frequência que tu agradece? Ah, sempre. Sempre que fazem alguma coisa boa, eu agradeço. Coisa simples todo dia. De serviço, coisa rara. O pessoal ajuda, eu falo. Obrigado. Agradeço as pessoas que prestam serviço, agradeço a Deus. Todo dia. E sempre que eu lembro de ter um sol tão lindo, um dia tão maravilhoso, eu agradeço. Sempre que possível. A minha mãe sempre foi uma pessoa muito carinhosa, muito educada, e ela ensinou nós a agradecer sempre. Até hoje ela agradece, ela tem demência senil, mas mesmo assim ela agradece. Quando a gente dá comida para ela, quando a gente coloca ela a dormir, ela diz muito obrigada, muito obrigada. Eu agradeço as pequenas atitudes das pessoas, como um com licença, eu agradeço. A pessoa na entrada do busão, eles entram... Eu digo, ah, obrigada pela passagem, né? Pequenos detalhes eu demonstro um grande gratidão. O que vale a pena a gente agradecer? A vida, a saúde, a paz, tranquilidade, harmonia. Acho que essas coisas valem muito a pena agradecer todos os dias. Por aquilo que a gente consegue, né? Que a gente constrói, carinho, respeito, amor... Amizade. Eu agradeço que eu estou respirando, eu agradeço que eu tenho uma família linda, eu agradeço que tenho 12 netos maravilhosos. Que coisa boa tu tá meio estressada, irritada, coisa assim, tu faz alguma coisa e alguém te olha com um olhar de carinho, de respeito, dignidade com relação àquilo que tu prestou e tu diz, ah, meu, muito obrigado. Um abraço, um aperto de mão sincero, olhando no olho quando das pessoas é inexplicável. Tudo que é feito de bom coração, eu acho que vale a pena agradecer. Bem bacana. Eu agradeço todos que responderam a nossa enquete também. E eu agradeço a Regina Terezinha, que ligou para nós. Ela é do bairro Petrópolis, daqui de Caxias. E Nicole, ela ligou para agradecer porque ela viu você cantando e ela achou lindo. Quando nós agradecemos, a energia da gratidão é uma energia que vem do coração. E essa energia do coração, ela é transformadora. Tudo, a vida é cheia de adversidades, de desafios, né? Quando nós conseguimos olhar todas essas situações de uma maneira que isso possa ser um aprendizado para nós, nós vamos conseguir estar agradecendo a todas as situações da vida. Então, tudo depende de como a gente consegue olhar a vida, né? A Alessandra falou das dificuldades e tu teve dificuldades na sua vida, né? Pode contar um pouquinho pra gente? Posso. Eu vou dizer assim, em poucas palavras, quando eu descobri o verdadeiro significado do agradecimento. Foi, olha, eu tô super emocionada, porque eu não parei de chorar ouvindo a Nicole cantar. Como é que tu não vai agradecer uma fofurinha dessas? Fiquei com inveja da mãe, da Mas assim, eu descobri realmente o significado do agradecimento há 2 anos e meio atrás, quando eu tive câncer, uma doença terrível, assim, que me consumiu por dentro. E o meu agradecimento foi desde o momento em que eu recebi o diagnóstico. Eu saí correndo, fui para casa, assim, me ajoelhei diante de Deus para agradecer muito por ter sido comigo e não com as pessoas que eu mais amo. Eu sabia que eu era forte. Desculpa, Carol, a minha tudo emoção. Bem, mas essa bem. Energia que tem aqui e essas pessoas aqui estão me fazendo muito bem. Eu estou muito feliz de estar aqui. Como é que é o teu nome, por favor? Eduardo. Eduardo. Eduardo, tu é pai de quem? Do Felipe. Do Felipe. Depois desse envolvimento do projeto da escola, tu notou a questão do Felipe
na questão do agradecer? Notou alguma mudança? Eu achei o projeto bem bacana, até porque foi uma oportunidade, estávamos todos em família, então foi uma, eu tenho filhas que já moram longe, e nós tivemos a oportunidade de também, como a Fabrícia disse, olhar o que passou por durante o ano e agradecer. Eu acho que o Felipe sempre foi uma criança que agradeceu muito, assim, e essas ações, claro, lembram um pouco mais e ele torna isso, acho que até mais rotineiro, mas ele sempre foi uma criança que agradeceu muito. Tá certo, muito obrigada. Pode passar aqui, pode ser? O seu nome, por favor. Meu nome é Miriam. Eu sou a avó da Laura e da Lívia. Das duas meninas? Pode das falar um meninas. Pouquinho pertinho, Miriam. Sou a avó das meninas e participante da Escola Mutirão também. O que que tu achou do projeto? Eu achei bem bonito e como reuniu a família e as meninas aprenderam mesmo esse sentimento de reconhecimento. É uma coisa de gratidão, agradecer a família, a saúde, o amor, a paz. Eu acho que a família é que vai ensinar o respeito pelo outro, o respeito por si próprio e essa troca que é uma troca de generosidade, de reconhecimento daquilo que se recebe, daquilo que se dá. E o que aconteceu esse ano de importante na tua vida que faz com que tu agradeça? Ah, eu agradeço eu ter a liberdade, porque eu me aposentei, e eu tenho a liberdade, eu tenho a saúde de poder fazer as coisas que eu gosto, que antes eu não podia fazer. De poder viajar, de poder passear, que nem hoje à tarde que eu estou passeando. Eu não poderia se eu estivesse trabalhando e se também eu não tivesse saúde. Acho que eu vou me formar na 8ª série. Agradeço o projeto Pescar que eu fiz e mudou totalmente minha vida mesmo. Eu aconselho a todos os jovens a entrar também. Ah, eu montar o meu negócio. Eu comprei meu carro, construí minha casa. Esse ano foi um momento mais família para nós. E o meu sobrinho só uniu mais ainda a minha família. Tem sido um momento bem legal. Eu conheci pessoas também, o que me faz melhor. Eu acho que eu só tenho a agradecer, né? A gente tem saúde. Voltei a estudar, né? Que fazia um monte de tempo que eu tinha parado. Então, tudo isso são conquistas, né? Que vale a pena agradecer. Tenho saúde, tudo, e que eu consegui namorar com a mulher que eu gosto. Eu tenho que agradecer a Deus pela minha saúde, né? Que eu tive meia adoentada no início, em janeiro, mas já consegui recuperar. Já vou entrar um janeiro aí bem melhor do que estava. Minha filha? Meu filho, que nasceu com saúde e correu tudo bem o parto. Todos os dias que eu olho para ele, eu agradeço muito. Agradeço a Deus esse bebê lindo que eu tenho. Fui no Hospital Pompeia, vestido de palhaço, e fomos cantar para eles. E tinha uma senhora de uns 60 anos, no INCAM, com câncer. E ela me deu um sorriso, que eu falei, este é o sorriso do ano. Mais grande que o teu, maior que o teu. E aquilo me derrubou, assim, me deixou tão feliz. Eu falei para minha esposa, esse sorriso foi meu oxigênio para 2013. E a gente encerra com a Nicole, para se emocionar mais ainda. E obrigada por você nos acompanhar. E eu tenho tanta coisa para agradecer, mas eu agradeço por estar aqui junto com vocês. Até mais, gente. Obrigada, Nicole. Essa música homenageia minha mãe. Set out.